morte? Ô, Leandro, beleza? Bom? Bom demais. O que você tá fazendo aqui, Leandro? Ah, eu vou tirar a lei das vacas agora, né? Tirar leite das vacas? Pôr o trato aqui e pôr aqui pra tirar leite. Esse trato aí dá pras vacas tudo? Dá. Só pra encontrar as comas aqui dá? Entendi, é enquanto você dá o leite só. É, só quando dá o leite. Aí quando acaba eu ponho mais lá fora. Quantas vacas que seu pai tem? Tira leite, sim, é 5 que tira leite. Agora sim, tem mais umas pra de lá sim. Uhum. E tem umas que fica aqui de fora aqui, que tem uma pra parir, né? Tá chegadinha. E umas que é bezerrinha mesmo, normal, assim. Chegadinha? É, chegadinha é quando a vaca tá quase parindo, assim, sabe? Falta 2 meses, 3 meses, sabe? Uhum. Aí, chegadinha é isso, sabe? No total, assim, deve ter umas 30, assim, 40, assim, mais ou menos. Entendi. Mas ele já teve muita? Já. Ele já chegou a tirar 800 litros aqui nessa ordem. Nesse barracãozinho? Nesse barracãozinho. Chegou a tirar 80 litros. 80 ou 800? Não, 800, perdão. 800? 800 litros. Quantas vacas que eram? Era 40. 40, 42 vacas. Era 4 lotes. 4 lotes de 40 vacas a 800 litros, dava uma média de uns 20 litros por vaca. Mais será ou que menos. É isso? Uhum. Tinha umas que dava mais, tinha umas que é, dava menos. No primeiro e no segundo lote, as que dava mais. Uhum. Agora no terceiro lote e no quarto, já era as mais ruimzinhas, mais velhas. Assim. O que você quer dizer com lote? Lote é, por exemplo, cada vez de vaca, sabe? Ah, entendi. Cada tanto que entra. Você chamava uma remessa. É, uma remessa. Aqui cabe 8 vacas. Aí cada lote era 8 vacas. E eu tô vendo ali atrás de você ali, a ordenha de vocês não é manual mais não. Não. Faz tempo? Mudou? Faz tempo. Faz um tempão já. Você chegou a ver seu pai tirar leite na mão aqui já antes desse ordenho ou desde? Na mão não. Mas eu lembro que ele punha na lata e da lata ele jogava pro tanque. Mas ele chegou a tirar na mão, sim, também. Tirou de alguma vaca ou outra. Às vezes tá com o peito machucado. É, sim. Era demorado pra tirar na mão. Mas também era pouca vaca, né? Uhum. E eu tive essa surpresa que eu sei que tá tomando conta da lida dele aqui no, na roça, né? Uhum. Desde quando que você tá... Ah, faz uns 2 anos, mais ou menos, sim. 1 ano e meio, 2 anos. Por que você decidiu ajudar ele aqui? Ah, porque... Ele já tá cansado, né? Aí eu desisti de dar ele. E é bom também ficar junto com a natureza, assim, né? Mas e você tá falando que ele tá cansado? Seu pai parou de trabalhar? Não, ele trabalha ali em cima, ali numa fazenda que tem lá pra cima. Uhum. Aí, porque agora é pouca vaca, né? Ah, ele teria que trabalhar cansado porque ele teria que trabalhar lá e aqui. É, sim. Mas... Aí como eu já trabalhava com ele antes, né, junto com ele, aí eu sei mexer tudo, assim, nas coisas, aí eu mexo aqui. Aí é pouquinha vaca, né? Mas quando for muito assim, ele vai largar lá onde ele trabalha, lá na fazenda lá em cima, e vai aqui, voltar agora e voltar antes, assim. Aqui nós põe um trato aqui, aí depois nós pai assim. Esse trato que você põe aqui, essa carriolinha, dá pra elas pra um dia? Como assim? Só esse tratinho aí dá pras 4, 5, quantas vacas são 6? Dá pra 5 vacas esse tratinho aqui, uhum. E no quanto que tira leite. As come tudo, até tirar leite tudo. Entendi. Do que é feito esse trato delas aí? É, nós planta, né, milho ou sorgo, nós planta. Aí nós silo, joga ali no buraco do silo. Aí nós pega e põe aqui pras vacas, é milho. Entendi. Seu pai tem muito silo? Não, não tem muito não. Só tem um silo ali. Tem quantos quilos, mais ou menos? Ah, não sei muito, não, mas vai dar até o final assim, do mês. Do mês? É do mês. Não desse, mas do outro que dá. Porque aí depois vocês vão ter que comprar ou vocês plantam de novo? Tá nascendo, né? Mas do jeito que tá ruim de chuva, sabe? Aí não nasceu direito, sabe? Uhum. Aí... Entendi. Vai ter que coisar, né? Vai ter que comprar. Entendi. Tô vendo o curral limpinho hoje. Você já tirou leite hoje? Já, hoje de manhã. Tira de manhã e de tarde, né? Aí depois que acaba de tirar, que tem que limpar tudo aqui. É, hoje de tarde. Limpo, todo dia, cheio de start. Entendi. Lava as ordenhas, joga coisa aqui. Deixa tudo limpinho. Aham. Uhum. O leite que vocês...
Leite que vocês tiram aqui tem que... Vocês vendem ou vocês... Nós vendemos pra cooperativa. E quantos litros que dá num dia? No dia, sim, dá uns 30 litros. 30 e 40 litros. E já compensa vender já, essa já quantidade. Pelo menos, pelo menos paga um pouco do, é, do gasto, né? Uhum. Que é essa ração aí? Você sabe que tem real? Não, não sei não. Mas é uma ração muito boa. Antes nós dava ela tipo um fubá, sabe? Aham. Uhum. Agora nós tá dando essa aqui que é... Deixa eu filmar de pertinho, vamos ver. Parece um granulado, né? É, tipo um granulado. É paletizado o nome. Paletizado? Ração paletizada. Ué, tem uns... É. Umas pelotinhas maiores. É, ela é feita de soja, milho. Milho. Tudo. Soja. É uma ração muito boa pra vaca, faz muito leite. É? Uhum. A média de leite que é cada vaca, você tira quanto? A média de cada vaca? É. Dá uns 5 litros mais ou menos assim. 5? Uhum. 5, 4 litros. Aqui no coxo aqui eu ponho uma latinha pra cada um. Ah, tá, não. A média de leite que eu digo, quanto que cada vaca tira? Quanto dá cada vaca? É. 5 litros cada uma, tá? Tem umas que é mais velha e dá mais, menos, né? Agora tem umas que é mais novinha, que no Vila chegou a parir, que pariu. Uhum. Aí dá mais, dá uns 5, 6 litros. Seu pai aqui é mais interessante quando dá bezerro fêmea ou macho? É, fêmea, né? Por quê? Porque aí... Fêmea não é isso. Vai virar uma vaca, né? Ah, vira aí, outra matriz. É. Aí com uma fêmea vai dar mais leite, né? Vai ter mais leite, né? Vai ser uma vaca de leite no futuro, né? Entendi. Você acha que eu ficar aqui vai atrapalhar... Elas vão estranhar eu? Não, agora não. Eu chego pra aqui, já não. Às vezes, se você quiser, eu fico num lugar mais afastado. Não tem perigo, não? Tem não, pode ficar aí. Quando você foi começar a trabalhar disso pro seu pai, o que, que você acha que foi o que ele mais te orientou, assim, que você tomar cuidado, alguma coisa? É, o coice da vaca, né? Coice? Aham. O coice e a vaca brava, né? Tem uma, aí, brava, tem uma, né, delas que é mais brava? Dessas aqui é tudo mansinha, não tem nenhuma brava. Mas ainda chegou a ter muita vaca brava aqui, vixe, vai. Aí agora você tá amarrando elas. É. Amarrando elas. Quando ela pegar os bezerros. Tem 3 bezerros. Pega lá. Tem uma das vacas que parece que ela tá com machucado nas costas, umas coisas nas costas. O que que é isso? Qual? Aquela ali? Essa do meio aqui é. Essa aí é birruga, sabe? Birruga? É birruga, tá cheio de birruga. Esses pontinhos que estavam aqui, sabe? Ah. É birruga. Tem alguma coisa que trata ou não? Tem, mas né, já tentou de tudo, sabe? Ah. Já procurou muito saber, sabe? Mas nunca conseguiu tirar a birruga. Você lembra de algum remédio que dá pra vaca? Remédio caseiro? Não, caseiro assim nem nunca tentou não, mas quando depende do problema da vaca, né? Aí nem faz pensovete, tal. É tudo vacina. É, tudo remédio, vacina. Aí a gente faz soro também na veia, assim, né? Pra ver se melhora. Mas a gente já perdeu bastante vaca, assim, com doença, assim. Que não conseguiu, né? Gastou, mas não resistiu. Perdeu de morrer? Perdeu. Entendi. Pode tocar aí. Eu não sei como é que é a sua rotina aí agora. Agora eu vou soltar isso pra fora aqui. Você traz o bezerro só pra ele... Só pra vaca descer o leite? É. Isso. Por que que tem? Só desceu 3 bezerros? Foi isso? É, 3. Cadê os outros? É, mas fala. Os outros nem tinha bastante bezerro, sabe? Aham. Uhum. Mas ainda vendeu, sabe? Mas vendeu. Eu tiro eles assim porque esse é bravo, tá enjoado. Nenhuma fêmea.
Desses aí? Nenhum. Só aquela vermelhinha ali que você vê ali no baixinho. É fêmea, aquela. Aham. Dessa vez não deu muita sorte. Não, não deu. Não deu sorte. Ela tá gordinha, né? Barrigudinha. Tá. Mas trata Deus. Me põe uma latinha. Meio balde de silo pra ela. Cedo. Só cedo, né? Porque o patinho dela tá bom, né? Tá verdinho, né? Tá verdinho. Agora, bora tirar o leite. Você se sente sendo seguindo o que o vô fez, o que seu pai fez, agora sendo sua vez? É bom? O que você acha bom? Ah, você tá junto com os animais, sim, né? Tá convivendo com eles, sim, né? É bom? Você estuda, Leandro? Estudo. Tem uma escola ali na frente ali. Uhum. Aí eu vou de a pé, de bicicleta, de moto, às vezes. Você tá em que ano? Tô no oitavo. De moto você vai? Você já sabe andar de moto? Sei. Você dirige de moto, carro, trator. E aqui não tem muito perigo, né? Pertinho, né? É, pertinho. Pra vocês virem. Aham. Trator você sabe dirigir também? Sei, eu dirijo. O que mais que você sabe fazer aqui na roça? Vai. Daí, de vez em quando eu conto fila, né? Aí ajuda. Daí, trata vaca ali, mexe com vaca, né? Faz cerca. Cerca? É. Quando a cerca estraga, aí nós arruma ela, né? Aí nós faz cerca, faz tudo. Fica mais alguma tarefa que precisa além do retiro? Recolher ovo. Ovo? É, recolher ovo. Produz muito ovo aqui? É bastante. Vem aqui, chega aqui pra você ver. Não atrapalha não? Não atrapalha não. Olha aqui. Faz uma semana só. Nossa, que beleza! É. O que seu pai faz com essas ovaiadas? Quando nós não põe na chocadeira, nós vende. Ah. Nós vende. Vende pra cidade. É, pra cidade. Pro cara lá, algum vizinho ali. Aqui, ó. Já tirou alguns pintinhos já aí, ó. Ah, que gracinha. Fica aqui quantos dias? Pra chocar? É, chocando. Fica um mês, sim. 20 dias. Mas depois que nasce, você deixa eles uns dias aí ainda? É, feliz. Ficou esse aqui, ó. Esse aqui acabou de nascer por um tantinho tempo. Aqui, ó. Entendeu? Aham. Uhum. Aí deixa ele aqui pra aí ficar aí deixa ele quentinho. Aqui pra ficar com esse aqui, ó. Enquanto esse aqui, nós leva pro galinheiro lá, que depois dá que nem for pra lá. Aham. Uhum. Eu mostro ele, dá que nem for da dos porcos. Tem. Ah, tem porco também? Tem porco lá no fundo, lá. Escuta uma coisa, essa sacaiada aqui dura pra quanto tempo? Essa aqui? Aham. Uhum. Uns 20 dias, 15 dias, assim, dura. 10 dias. Aqui é a ração politizada. É essa aqui que você tava mostrando? É essa aqui que eu tava dando pras vacas lá. O de trás ali é milho. É, milho. O dia que nós plantamos a roça, né? Aí como nós tinha muito silo, uh-huh, e pouquinha vaca, nós tinha menos vacas aqui. Aí nós tinha umas duas vacas só, duas vacas. Duas, três vacas. Aí nós debulhou o milho e nós pegou um saco aí. Aí quando falta fubá lá, nós pega, moe e vira o fubá, né? Fubá. Aí dá pros porcos. Fubá é o trato do porco, do pintinho? É, do porco, do pintinho. Seu pai, você falou que seu pai tinha mais vaca. Tinha, nós tinha umas 40 vacas. Aí nós vendeu elas. Pra pagar as contas também, comprar adubo, comprar semente. Pagar tudo, sim, essas coisas. E aí seu pai acabou ficando sem renda, no caso, né? Porque a renda ele tirava era do leite. É, sim. Entendi. Você toma leite cru? Toma. Direto da teta? De vez em quando dá vontade, toma. Mas eu não gosto de tomar assim de leite quente, não, sabe? Ah. Eu gosto de leite do tanque gelado, sabe? Sei. Aí é bom? Eu gosto de mais geladinho. É, geladinho. Mas você toma puro? Toma. Sem ferver? Sem ferver, é.
Não faz mal? Não faz não. Sim, quem tem problema assim faz mal, sabe? Mas agora quem não tem... Dá dor de barriga. Dá dor de barriga. Você beber muito quente assim, quem não, mesmo quem não tem problema assim, aí dá dor de barriga. O que você gosta mais aqui da roça? Eu gosto mais? Aham. Uai, a natureza, né? O ar assim, tudo assim, as vacas, tudo, porque é bom, né? Assim, a paisagem é bonita assim, né? É bonito o pôr do sol também. Você tem algum sonho de ir pra cidade? Pra cidade, sim? Não, eu prefiro a roça que a cidade. É? Uhum. O que você acha da cidade? Ah, eu acho muito fechado, assim. Pra mim, vai ser difícil de acostumar, né? Caso eu um dia precisar ir, né? Mas eu gosto muito da roça, bicho. Eu nasci aqui na roça, né? Verdade, você só vai pra passear mesmo, fica doido pra voltar. É. Quando eu vou lá assim, pra cidade assim, no mínimo uma semana, assim. Aí depois eu não aguento ficar mais não. Sabe? Uma semana assim. Entendi. Agora você vai lavar a ordenha? Vou. Por que não pode deixar pra depois? Porque senão vai grudar a nata do leite, né? Nas mangueiras. Aí depois fica difícil, né, pra lavar. Entendi. Aqui é onde seu pai armazena o leite? É, aqui é onde põe o leite. Vamos ver. Ah, aqui tá o leite. Tá geladinho, hein? Tá geladinho. Entendi. Aqui o cara... O cara vem pegar de quanto em quanto tempo? Ele vem de 4 em 4 dias. É leiteiro, né, que fala? Aham. Uhum. Ele... Faz queijo, faz alguma coisa? Faz queijo. É? Uhum. Mas ela faz pra vender? Não, faz normal mesmo. O consumo de vocês? É, né, faz queijo. Antes, quando tinha menos vaca, né? Aí nós vendia. É? Uhum. Menos vaca? É, nós chegou a ter duas vacas só. O menos mesmo foi duas vacas. Entendi. Aí o leite não tinha repor no tanque, né? Aí nós vem fazer queijo pra vender. Mais ovo, essas coisas, outras coisas, vocês não vendem não, então? Vende, né? Vende ovo. Vende ovo. De vez em quando aí parece gente querendo comprar leite, né? É? Aham. Uhum. E aí? Aí, é só um pouquinho, sabe? 4 litros, 5 litros, mais ou menos. No mínimo 10, sabe? Pra beber, assim, sabe? Ah. Aí eles já trazem a garrafa? Eles trazem um baldinho, sabe? Balde? É, um baldinho. Aí você vende pra eles. Compensa não. Mais vender assim? Não, não compensa não. Nós vende assim porque eles precisam, né? Só pra ajudar mesmo. É. Porque o laticínio paga quanto no litro? Agora eu não sabe contar não, mas eu também ficava... R$2,00. Uhum. Quando você vende pra turma que vem aqui, você paga quanto no litro? Nós R$2,00 também. R$2,00 também. R$2,00. O mesmo preço. Mesmo preço. E o porco que seu pai tem aí é pra consumo só também ou ele vende os porcos também? Não, é pro consumo só. Uhum. O porco é pro consumo. Só pra consumo de vocês mesmo? É, só pro consumo mesmo. Fazer um pernil, uma costelinha assada. Aí é bom. Você ajuda o pai quando vai matar o porco? Ajuda. Ajuda. Você gosta? É bom. Demora. É bom ajudar, né? Porque a gente sabe que não vai ser por mal, né? A gente vai comer a carne dele, né? E compensa criar pelo preço que tá o milho? Tipo assim, compensando assim, não tá mais não, né? É, né? É porque o milho tá muito caro, né? Mas vocês não compram milho, vocês... Não, nós não compramos não. Vocês produzem o milho de vocês? É. É quando acaba o milho, né? Aí ainda vai ver o que nós faz, né? Porque é aquele milho ali que eu mostrei pra vocês agora mesmo. Que faz o fubá pro corpo, né? Aí agora quando acabar o milho, vai ter que comprar. Entendi. Você vai lavar aqui agora? Vou lavar. Peraí que eu vou... Thank you.
Agora vai, você vai faz? Ovo. Recolhe ovo? Uhum. Média de quantos ovos por dia que as galinhas do centro que dá? 16. Tem que fechar aqui? Pode abrir. Pode abrir? 16? 16 na média, sim. Vocês têm... Se eu quiser levar uns ovos pra cidade, vocês têm pra vender? Tem. Tem? Mas dá pra vocês? Não. Eu compro, hein? Tem. Tem bastante ali. Queijo a mãe não tá fazendo mais não, né? Você falou, né? Aham. Uhum. O que mais que você sabe que a família produz além de ovo, leite, além de porco? Mãe. O que vocês comem que é daqui? É, né? Come a, né, tem a horta, né? Que a horta? É, a horta. Tem tomate, tem alface, tem cebolinha, tem tudo. Depois você vai levar o lá? Leva. Pra que você juntou esse cilindro que caiu no chão aqui? É porque esse aí tá no carrinho, né? Espera, esse aqui tá sujo, aí tem que jogar fora. Pegar a pá. O silo, quando tá sujo assim, não pode aproveitar. Não. Por quê? Ah, por causa que faz mal pras vacas, né? E as vacas também não comem. Entendi. Não é hoje que você pega o silo de amanhã, então? É. Agora eu vou pegar pra deixar de pé. Vou pegar o silo ali. Aham. Uhum. Pra deixar pra de manhã cedo, sabe? Por que você não pega na hora que você vai fazer? Ah, tipo assim. Pode pegar também, mas é um pouquinho mais complicado, né? É. Então deixa assim porque fica mais fácil, sabe? Eu vou ali mostrar o seu, pra você abrir ali. Vamos lá. Eu vou pegar um carro mais fácil, sabe? Você falou que é 6 horas que você vem pra cá? 6 horas e 6 e meia da manhã. Quem que acorda você? Eu mesmo. Acordo no despertador do celular. Não precisa do pai chacoalhar você na cama, não? Não. Ele acorda mais cedo que eu, né? Que hora que ele acorda? Ele acorda 5 para 5. 20 para 5? Uhum. Então você tava falando que esse silo aí dura só mais 2 meses? É. Mas não é pouco? Pra 2 meses? É, não. 2 meses não é pouco? É, mas, tipo assim, né, gasta 3 carrinhos por... 6 carrinhos por dia, né? Entendi. Parece que dá. Que eu tô vendo aqui, parece que dá, dura mais, né? Não sei. É, mas eu fiz um pouco na média, sabe? Ah, na cabeça. É. E se acabar o silo aqui, como é que o pai faz? Ainda vai procurar pra né, comprar, né? Um dia, né, comprou o silo, sabe? Porque faltou. Ah. Aí, né, vai procurar pra comprar. Esse dia pra trás aí, faz um tempinho já, uns 5 meses, sim. Né, comprou 2 caminhões, sim. 2? É. Quanto que o pai paga nisso? Ele comprou por tonelada, né, aí eu não sei o preço, sabe? Quantas toneladas que cabe aqui? Nesse silo? É. Umas 22, assim, mais ou menos. 22 toneladas? Eu faço a mínima ideia, sabe? Aham. Mas eu chuto, assim, umas 22, sabe? Uhum. Cheiro gostoso, né? É bom, né? E esse buraco aqui? É, esse aí foi os cachorros que fez. Certo. Ele fica manicado por causa de rato, sabe? Caçando algum ratinho? Caçando algum ratinho. Aqui dá muito rato? Muito, muito não, sim. Mas de vez em quando aparece um ou outro, sabe? Vocês têm gato pra ajudar? Os cachorros aqui não deixam ter gato, sabe? Eles matam. Matam. Nem pra acostumar um cachorrinho com ele, tem que ser desde novinho, pequenininho. Porque senão não deixa não acostumar não. Esse silo que você tirou é pra amanhã? Não, esse aqui é pra sacar ali no coxo. Esse silo aí é de milho, né? É, silagem de milho. É só o milho moído. Uhum. De pé e tudo. Ah, é pra comer agora. É, pra comer agora. Eu achei que você só dava aquele tratinho lá só. Aqui, pra comer aqui, né? Distrair.
Tava te perguntando, na hora que o pai voltar a ter bastante vaca, você pretende continuar ajudando ele ou você pretende fazer outra coisa? Ajudando ele. Ajudando ele. Uhum. Você tem algum sonho na sua vida? Tipo assim, sonho? Tem. O que você sonha? Em ter uma casa boa, um carro bom, uma saúde boa, né? Uhum. Ter saúde bom. E de emprego, o que você sonha? Youtuber, jogador de futebol, essas coisas assim. É? E o que vai ser o conteúdo assim do seu canal? Eu vou tentar fazer vários conteúdos, né? Da sua vida na roça. É. Por exemplo, tirando de que mesmo, andando aí pro meio do mato, jogando bola, sabe? Uhum. Então quem quiser se inscrever no seu canal, você sabe o nome dele pra gente pôr aqui, pra o pessoal dar uma moral? É, chama Leandro Nalida. Leandro Nalida. Nalida. Então quem puder dar uma moral aí pro Leandrinho aí, ó, tiver assistindo o vídeo, gostou do vídeo, inscreve no canal dele aí, Leandro Nalida. Leandro Nalida. Uhum. Leandro espaço Nalida. Eu vou pedir pro Chico colocar na descrição também. Mas é isso aí, vamos dar mais uma volta aí, você mostrar a horta lá, mostrar o tratamento. Uhum. Aqui acabou tudo? Ou não? Não tem mais. Agora eu vou só pegar um pouquinho de trato ali pra deixar pra amanhã. Ah, tá. Uhum. Beleza. O que você faz nas horas vagas, Leandro? Nas horas extras, sim, mesmo? Nas horas vagas, que você não tem nada pra fazer, já acabou a tarefa, não tá estudando. Eu jogo. Ando assim, de bicicleta, assim. Jogo futebol. Jogo videogame, sim. Sim. Esses tempos aqui agora, pandemia, vocês não estão podendo estudar. Não tá podendo. Nem jogar bola de vez em quando, né? Não vai não, né? Vai só de vez em quando, sabe? Uhum. Não tá podendo estudar. Se ela podia voltar logo, né? Você tem saudade da época da escola? Ah, tenho, né? Faz quanto tempo você não vai na escola? Um ano, assim. Desde quando o coronavírus começou, sabe? Agora tem que fechar o silo? É, agora tá fechado. Se deixar aberto, estraga? É pro desce, né? Não só pro desce, como as galinhas ciscam, né? Porque aqui tem bastante galinha. Eu tentei deixar aberto, mas... Cheguei aqui no outro dia... Tava uma bagunça. Tava uma bagunça, tudo passando. Você esqueceu aberto, no caso. Ah, é. Você vai tratar das galinhas agora? Boa. Esse Mia, como é que você dibuia ele? Como é que ele é dibuia? Uhum. Esse aqui foi nós que pegou, assim mesmo, nós pegamos assim, né? Uhum. Pegou assim. Agora aquele lá que eu filmou lá atrás, uhum, aquele lá, a máquina de buiô, jogou dentro da carreta. Aí, né, jogou um pouquinho da carreta, né? Aí nem sacou depois e deixou lá guardado. Essa qualidade que vocês têm de mim aqui é o mi crioulo? Não, não é o antigo não, ele é o comprado mesmo, normal. Uhum. Você acha que tem diferença do antigo pro comprado? Uai, eu acho que tem, né? O antigo, eles falam que é mais bom, né? Que galinzé. Que galinzé. Vai trocar em troco de uma fêmea. Ah, é tudo macho esse? É tudo macho. Menos essa aí marronzinha aí, ó. Isso aí é fêmea aí, né? Pois aí, porque tá largado o choco. Ah, entendi. Igual a Cali. Cali tem que pegar, cara, porque... Duas meninas só, não tem jeito. O que, então, que o pai tem de fruta aqui? Aí tem laranja, tem mexerica. Vocês preferem as coisas da cidade ou essas frutas que vocês colhem aqui na roça? A roça é mais natural, né? Aham. Uhum. Na cidade tem agrotóxico, essas coisas assim. O que, que o pai planta aqui na horta? Aqui tem cebolinha, tem campinaço a horta aqui. Mas cebolinha, rúcula. O mato tá meio tomado tá aqui. Tá meio tomado. Né? Não tá dando nem pra ver muito bem, né? Cebolinha, rúcula, alface, couve. Aqui tem chá, arvoredeira. Pra que serve o chá? Ah, é bom, né? Pra dor de cabeça, as coisas assim. É bom, gostoso também. É tomate aqui, pimenta. Toma o tomate. Esse tomate aqui, que tomate que é esse? Eu não sei que tomate, eu não entendo essas coisas. Não, tem... né? Uh-uh.
Tem pimenta, essa pimenta aqui, que eu não sei o nome, e essa aqui é biquinho. Eu tô vendo que a pimenta parece que tá bem picada, né? Tá, bem picada. Formiga que acabou com ela? É, a formiga, largata, essas coisas, sim. E vocês fazem o que com a formiga aqui? Nós tem um, nós compra um saquinho, sim, que é um veneno, assim, né, nós joga dentro do formigueiro. Dentro do formigueiro? Uhum. É com veneno mesmo que vocês lidam. É, com veneno. Difícil lidar com elas, é, né? É difícil, vixe. E essa aqui é a biquinha, né? Essa aqui é gostosa de comer. É? Uhum. Você come ela pura? É gostosa. Eu lembro quando você era criança, você comia as plantas assim mesmo, você arrancava da... Não sei, não lembro o que, que você comia. É, quiabo, essas coisas tudo. Cru? É, cebolinha, tudo. Hã? Parece um coelho. Uhum. De vez em quando mesmo eu venho aqui com a faca e pego essas laranjas e chupo essa, então. Uhum. É boa essa laranja? Olha o tamanho dela. Desse jeito aqui ela tá boa. Tá, tá boa. Pode pegar, vai chupar. E essas abóboras aí? Que nem dá pro porco. Tem umas que é boa pra comer também, mas né? Deu muita, mas muita, mas muita abóbora mesmo aqui. Vocês plantam onde? Nós plantamos ali no brado filo do sim. Aqui mesmo, deu um tanto aqui. Essa gravação de hoje aqui foi com o Leandro, ele é meu primo. Eu vim aqui pro sítio do meu tio, na intenção de gravar meu tio tirando leite aqui no retiro dele, mas eu fui descobrir que quem tá tomando conta é esse menino aí de 13 anos. Pessoal do canal do Chico, aqui é o Lucas Lima de Franca. Como vocês viram aí a entrevista do Leandrinho, meu primo. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de se inscrever no canal do Chico aí. Deixa um comentário. E quem for da região aí que quiser a entrevista, entre em contato através desse e-mail e desse Instagram que aparece na tela. Tá joia? Um abraço. Até a próxima.